Ode čuvalice, ej, hej, mala malena, srce si mi zavela, hej, mala malena, srce si mi zavela, oi, já, tá começando 15 minutos em ritmo de Sérvia e Montenegro, yeah, essa mano. Que... Rock and roll, hein? Who did you meet your valise? Who did you tell me your valise? Oi, mano, o Quiabo tá aqui do meu lado. Mano, o Quiabo, dá uma declaração pra galera. Tamo aí emitindo jatos retilíneos, assim como o grande Arnaldo. Exatamente. E olha, chegou o momento da gente revelar o novo funcionário do mês. Eu acho que a escolha desse funcionário do mês aqui quebra de todo merecimento, né? Nossa, mas é que gata, hein? Afinal de contas, é uma gata. E não só porque é uma gata, muito mais do que isso. Na verdade, é porque é uma funcionária fiel à casa, que tem amor à camisa e realmente tem a cara da MTV. Senhoras e senhores, o funcionário do mês está aí. É Marina Persson. Ela, assistam no Top Top com o Léo Madeira semanalmente. Bom, e posto isso, vamos seguindo aqui, porque não com o e-mail que você mandou pra gente no marcelo.adnet@mtv.com.br, como fez o Fernando Bonfilioli. De Valinhos, o Fernando Bonfilioli de Valinhos manda um e-mail dizendo o seguinte: queria que vocês fizessem um axé relacionado à internet na voz do Ed Motta. Olha que coisa dificílima, hein, cara? Um axé relacionado à internet. Essa galera tá ficando muito folgada, viu? Essa galera dos e-mails aí, viu? Vamos fazer pedidos menos complicados, pelo amor de Deus. Pedidos menos complicados. Então toca aí qualquer coisa aí, vai. Um axé sobre a internet. Essa melodia, ela não me larga, ela não me larga. Eu vou conectar você pela minha banda larga, pela minha banda larga. Minha bunda é larga, minha banda também. Eu sou Ed Motta, o que tem? Conheci axé sobre a internet. Oi, vale tudo, até a boca de sino. É a calça que eu vi. A internet, ninguém se mete. Olha só a falha da conexão. Fez pum na tela, fez pum, bri, pum, bri, pum. Cuidado com o vírus, ele pode te pegar. O seu HD, ele vai queimar. Faça um backup, guarde tudo num CD. Ele é o que abre, sou Marcelo Adnet. Esse é o Ed Motta com algum talento para realmente o axé, né? Grande Ed Motta. Olha, eu queria fazer um jabá aqui, tem o Twitter do Zenas Improvisadas, que é a peça que eu faço, está representada aqui por essa caneta, é o @zenasamp. É isso, eu queria muito que vocês entrassem lá pra saber pra onde o Zé vai estar, que o Zé vai viajar pelo Brasil, sabia? Rapaz, mas você mandou agora propaganda aí na cara dura mesmo, hein? Meu Deus do céu. Na cara dura. E-mail do Milton Araxá. Adnet, aproveitando que a mega rampa passou por São Paulo recentemente, por que você não faz um programa sobre skate? Pode falar de outras coisas radicais também, como surf, bungee jump, paraquedismo. Uou! Mega rampa esteve em São Paulo, isso, é claro, é... Diretor, bota a imagem da Mega Rampa na TV. Aê, só feliz de trabalhar. Uau, que big rap, man. Agora, se a Mega Rampa foi a São Paulo, eu fico pensando o seguinte. Imagina o trânsito nessa Mega Rampa. Imagina como é que ia ser isso. Olha, atenção, aqui estamos sobrevoando a Mega Rampa. Os skatistas devem pegar a Rampa Sul e depois tentar um ollie para passar adiante para a Rampa Norte. Realmente, lembrando que hoje é rodízio para os skatistas que tem o nome começando com a letra B. Então, Bob Burnquist foi multado duas vezes aqui realmente. Olha, o trânsito é intenso e a Prefeitura de São Paulo vai construir um viaduto para ligar a Rampa Sul, a Rampa Norte. O trânsito de skatistas é imenso. Lembrando que skates grandes não podem circular na rampa principal, circulando apenas no Roda ou Anel, que realmente é uma desgraça isso, hein? Rapaz, ia ser muito complicado, ia ser uma coisa muito doida de se imaginar. Agora que é bom, a gente falando de música aqui na MTV, tudo a ver, né? Lógico, tem, né? A skate music, né? Tipo Charlie Brown, tipo muita coisa. As bandas de hardcore, cara, ska, né, cara? Ska também pode ser considerado skate verdade, music. É, verdade. Tem surf, né, cara? Surf music, né? Surf music. E por que não que a gente cria uma música aqui? Por que não a bocha music? Tá ligado? Ou a ping pong music, é uma coisa mais... sem graça do mundo. Antes de a gente fazer de fato a ping pong music, eu vou perguntar pra você que está em casa. Vamos pegar uma pegadinha com a galera. É o seguinte: depois da surf music, surgiu a ping pong music. E aí, o que você acha do surgimento da ping pong music? Ping pong. Aquela coisa vai e volta. Hip hop. Ping
ping-pong. Ping-pong é só bolinha, raquete, né? De leve, brisando, jogando. Ping-pong, ping-pong. Muitas mulheres bonitas. Bem new rave, assim. Ping-pong é popular. Estilo Michael Jackson. Ping-pong music. É tech, tac, tac. Bem colorido. Um monte de japonês jogando. Muita coisa de nerd, ping-pong. Muito dinamismo. Ping-pong, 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 ping-pong. Chiclete. Não conheço a Ping Pong Music. Isso é música clássica. Eu acho que seria mais rock and roll. Bate estaca, assim. Eu não sei cantar o Ping Pong. Posto isso, então vamos ver com as suas sugestões o que é a Ping Pong Music. Bom que água. Tu faz uma nota e volta. Dando a ideia da bola. Olha que fantástico. Hey, hey! Takaro shio takanira tsuwa Takana furo nakata nitsuka. Você que não fala japonês, esse esporte ele não é pra vocês. Se alguma coisa dá errado, goes wrong, é assim mesmo, bem-vindo ao ping-pong. Tem que ter um gandolim abaixo, pra baixar sem sossegar o facho. Ping-pong, ping-pong, ping-ping-ping-ping-pong. Long é a música da minha vida, a minha canção. Se vem um problema, a gente devolve. Se vem felicidade, a gente devolve. Ping-pong, ping-pong, ping-ping-pong. É a ping-pong music que chegou. Ping-pong, ping-pong, é de 21. Diabo, daqui a pouco vou soltar mais. Ping-pong music. Você nem pode mandar sugestão de outra esporte. Sei lá, Bosch music, esgrima music. Esgrima music, cara, que ridículo. Esgrima music. Daqui a pouco a gente volta com mais ideias absurdas e estapafúrdias aqui no Rapaz, peço falar uma coisa antes do bloco acabar. Agora. Isso são tudo rótulos.